coisas têm muitos jeitos de ser. Depende do jeito da gente ver. O amanhã de ontem é hoje. O hoje é o ontem de amanhã. Dentro dessas complicações, que tem uma explicação. Dá até para perguntar se o amanhã nunca vai chegar. E também para pensar, hoje, ontem e amanhã. Depende do quê? Depende do jeito que você vê. A história pode ser contada e vista de várias maneiras. Um jeito de contar e olhar não exclui o outro, mas sim complementa a visão sobre o acontecimento ou fato histórico. Daí a importância de valorizarmos novos olhares sobre a nossa história. A proposta desse trabalho é oportunizar a nós, crianças do projeto Mais Educação, outros conhecimentos sobre a história do Paraná, onde possamos ver, tocar e sentir a história onde ela está. Então, vamos embarcar conosco nessa viagem? O primeiro local que visitamos foi a cidade de Lapa. Nessa cidade, embora seja pequena, observamos que há memória em cada canto que visitamos. Fundada por tropeiros no século XVIII, cresceu como ponto de parada para quem ia a São Paulo, na famosa Feira de Sorocaba. Na Lapa, ocorreu um dos episódios mais importantes dessa revolução, o Cerco da Lapa. Foram 26 dias de resistência dos republicanos. As marcas dessa história estão até hoje gravadas nas suas ruas e praças, assim como na memória dos lapianos. Logo na chegada, observamos o Monumento ao Tropeiro, um mosaico feito por Poti Lazzarotto, que mostra animais, objetos e mercadorias sendo transportados para Sorocaba. Paramos para o café da manhã na panificadora Zani, fundada em 1937, e observamos uma casa com arquitetura antiga, reformada e que ainda mostra uma parte das paredes construída com taipa e pilão, terra úmida comprimida entre tábuas móveis. Após o café, fizemos um passeio pelo centro histórico. Vimos praças, casas bastante preservadas, sendo que nos chamou bastante atenção as calçadas estreitas, portas e janelas bem próximas às calçadas e as ruas de paralelepípedo. Também vimos o museu, teatro, igreja e monumentos. No centro histórico, observamos a Igreja Matriz de Santo Antônio, toda em estilo colonial português, erguida por escravos e dedicada a Santo Antônio, padroeiro da cidade. Seus arcos dão forma à construção mais antiga da cidade, iniciada em 1769 e concluída em 1784. Inicialmente, a técnica usada na edificação foi a de taipa e pilão. Não podemos entrar na igreja, pois na segunda-feira não é aberta ao público para limpeza e organização. O Panteão dos Heróis é uma obra construída em 1944, para comemorar o cinquentenário do Cerco da Lapa. O espaço abriga os restos mortais de pessoas que lutaram na Revolução Federalista de 1894. Na parte externa do prédio, há um painel com a antiga planta da cidade, com antigas e atuais denominações nas ruas, além dos locais das principais batalhas do Cerco da Lapa. A Gruta do Monge, local de refúgio do monge João Maria de Agostinhos, que se dedicava aos estudos das plantas, medicava enfermos, realizava profecias e fazia orações. Devido aos muitos milagres atribuídos ao monge, a gruta tornou-se um ponto de romaria de peregrinos, que buscavam a cura pela fé. Na alto da elevação, quase na entrada do parque, está a estátua de Cristo, como se estivesse abençoando a cidade. Foi uma aventura fazer essa trilha. Após alguns tombos, pudemos apreciar o refúgio do monge, um local muito bonito e bem escondido, ideal para uma fuga. Uma das principais atrações do Centro Histórico da Lapa tem sua história marcada pela visita de Dom Pedro II e sua comitiva, em 1880. Charmoso e acolhedor, o teatro é um dos poucos do Brasil a reunir o estilo italiano, neoclássico e elizabetano. O espaço, com capacidade para 212 pessoas, é utilizado como centro cultural e mantém uma programação permanente. Achamos muito bonito e diferente dos teatros que conhecemos. Possuem camarotes por onde podemos circular. Nossa monitora explicou
que durante a Revolução Federalista, o teatro serviu de hospital para os feridos. Museu Histórico. A casa é um solar luso-brasileiro construído no século XIX. Possui um grande acervo composto por objetos, roupas e gravuras da história do Cerco da Lapa e do general Ernesto Carneiro. Soma-se a uma coleção formada por peças raras coletadas em trabalhos arqueológicos, que compõe a memória da Lapa e de sua gente. Achamos curioso que, ao entrarmos, tivemos que colocar um chinelo de tecido para preservar o ambiente. Museu de Armas. Foi a primeira casa de detenção da cidade. Construída em estilo português, abrigava a Câmara Municipal no andar superior e a cadeia pública no piso térreo. Em 1974, passou a abrigar um acervo particular de armas da Revolução Federalista e também armamentos de outras guerras. Observamos canhões, metralhadoras, bombas, armas, pinturas e imagens da guerra. No meio da casa existe um solar para banho de sol dos antigos detentos. O Museu Oscar Niemeyer localiza-se na cidade de Curitiba. Composto por dois prédios, é um verdadeiro exemplo da arquitetura aliada à arte e impressiona por sua grandeza. Nossos monitores foram Israel e Guilherme, que nos explicaram detalhes da construção externa, como o espelho d'água, que é projetado para refletir bem abaixo do olho, e a bailarina, que dá a impressão de estar segurando o olho, e as araucárias. As pernas são as rampas da saída do olho. Logo após essas explicações, nos acompanharam até seu interior. No primeiro andar, existem 9 salas de exposições, sendo que em uma dessas salas estão expostas as obras apreendidas pela Justiça Federal na Operação Lava Jato e que ficaram sob a guarda do museu. Em 2 salas estão as obras de arquitetura e design de João Villanova Artigas, em homenagem ao seu centenário de nascimento. Podemos observar casas, pontes, ginásios, conjuntos habitacionais e escolas, criadas por ele. Ficamos felizes em encontrar imagens da rodoviária de Londrina, do Cine Teatro Ouro Verde e do edifício Autolon, todos de Londrina e projetados por esse grande inovador e renomado arquiteto. O Zoológico de Curitiba está situado no Parque Municipal do Iguaçu. Atualmente está entre os 5 zoológicos mais conceituados do Brasil. Vimos várias espécies de animais como a harpia, que é a mais pesada e uma das maiores aves de rapina do mundo. As harpias são tremendamente eficazes com garras muito compridas. O acervo de animais do zoológico contém várias espécimes representados por diversos grupos de aves e mamíferos exóticos e nativos, abrigados em amplos recintos, proporcionando conforto e bem-estar aos animais. O zoológico conta com diversos programas de reprodução, com enfoque principal aos animais nativos e em risco de extinção, buscando parcerias e desenvolvendo pesquisas junto à universidade e outras instituições. Além da harpia, vimos gaviões, pombos grandes, patos, jacaré do papo amarelo, girafa, chimpanzé, babuínos, hipopótamos, pavões, onça-pintada, leão, camelo, lhama, avestruz e emas. Muita diversão no momento em que os quero-quero fizeram voo sobre nós em defesa dos seus ninhos. O Centro Histórico de Curitiba é um conjunto de edificações de importância histórica e cultural da cidade. Parte deste trajeto é conhecida como Largo da Ordem, local onde todos os domingos, desde 1973, ocorreu a tradicional feira do Largo da Ordem. Nele encontra-se importantes construções, como a Igreja do Rosário dos Pretos de São Benedito, segunda igreja construída em Curitiba. No Largo da Ordem, também encontramos a Casa Romário Martins, a Igreja Presbiteriana, as Ruínas de São Francisco, igreja que nunca foi concluída, a Sociedade Garibaldi, o Memorial da Cidade de Curitiba, além do Relógio das Flores
e a fonte da memória, com um cavalo representando os tropeiros que passaram por ali. O local é tradicional ponto de encontro da população. Palácio do Iguaçu é a sede do governo do Estado brasileiro do Paraná, está localizado no bairro Centro Cívico, em Curitiba. Fomos recebidos por duas pessoas do cerimonial do governo. Elas nos levaram à frente do palácio, onde encontramos um mural do artista Poti Lazzarotto, que registrava todos os símbolos e as origens do nosso Estado em diversos momentos de sua história política, social e econômica. O palácio foi idealizado no governo de Bento Munhoz da Rocha, que governou o Estado na década de 1950. E na sua inauguração, ocorreu em 1953. Dentro do palácio, existe uma capela com a imagem de Nossa Senhora do Rocio. Nessa capela, o Papa João Paulo II realizou uma missa e todas as quartas-feiras é rezado um terço. O saguão possui uma escada belíssima, ampla fachada de vidro para o jardim posterior e piso todo revestido de mármore Paraná. Ali se encontra o lindo mural do artista Humberto Coso. Na parte posterior do jardim, encontra-se um grande mapa do Paraná em concreto, que produz em escala a geografia e a geologia do nosso estado. No segundo andar, vimos vários objetos e móveis do estilo Luís XV, que foram doados ao palácio, além de obras de arte retratando os ciclos da erva mate, pecuária, café, madeira e ouro. Entramos no Salão Governadores, destinado a reuniões e assinaturas solenes. Nesse salão existe uma galeria de retratos pintados a óleo, que mostra em sequência cronológica todos os governadores que cumpriram o mandato do Paraná. Sentamos nas cadeiras e sentimos o quanto o local é imponente. Na saída, uma pausa para registrar o momento, junto aos guardas que ficam na entrada do palácio. Marca Registrada de Curitiba foi inaugurado em 1991. É um dos pontos mais visitados de Curitiba, criado à imagem dos jardins franceses do Palácio de Versalhes, e estende seu tapete de flores aos visitantes logo na entrada. A estufa em estrutura metálica abriga espécies botânicas que são referência nacional, além de uma fonte d'água, na qual podemos nos refrescar. A mata nativa está ponteada de trilhas para recursos a pé. Esse passeio é emocionante, belíssimo, tem uma paisagem fantástica, impossível não se encantar pelo Jardim Botânico. Encontramos no local várias pessoas de outros países, todos buscando registrar a beleza desse espaço público. O Museu do Expedicionário, criado em 1946, ilustra a participação do Brasil na Segunda Guerra Mundial e, em especial, a participação dos soldados paranaenses. Possui farto material histórico, incluindo muitas ilustrações, mapas, livros e documentos da época. Estão expostos vários materiais bélicos e armamentos utilizados na guerra pela Força Expedicionária Brasileira, pela Força Aérea Brasileira e pela Marinha de Guerra do Brasil. Na Praça do Expedicionário, local onde ficou o museu, estão compostos um tanque de guerra, um avião e outros equipamentos de guerra utilizados no conflito mundial. Nosso monitor foi Lucas Dubinsky, que fez um relato da Segunda Guerra Mundial e nos mostrou as várias salas com armas. Achamos interessante a explicação do símbolo dos aviões de caça-avestruz, uma referência à ave que comia de tudo e não passava mal. Também vimos o fardamento utilizado pelos soldados brasileiros em exposição no museu.
Achamos muito interessante essa memória do museu. Serve para vermos o que a falta de diálogo é capaz de provocar. Ópera de Arame é um teatro localizado na cidade de Curitiba. Seu nome deriva do estilo construtivo, feito de tubo de aço e estruturas metálicas, lembrando a fragilidade de uma construção em arame. O projeto é do arquiteto Domingo Bom Gestades. Foi montado em apenas 75 dias e inaugurado em 18 de março de 1992. Passou por uma reforma para manutenção e melhorias na segurança, concluída em meados de 2006. Inaugurado em 1996, o Parque Tanguá surpreende pela sua beleza, como o Jardim Poti Lazzarotto na parte superior. Preserva áreas verdes próximas à nascente do rio Barigui, como as araucárias. Possui uma cascata, dois lagos e um túnel artificial, que pode ser visitado de barco ou a pé. O conjunto do parque inclui também um mirante, no qual podemos observar toda a beleza do parque, ciclovia, pistas de Cooper e lanchonete. O Parque Tinguí foi inaugurado em 1994, às margens do rio Barigui. Possui lagos, pontes de madeira cobertas, parque infantil, ciclovia e bastante área verde. O nome do parque é uma homenagem aos índios Tinguis, que habitavam a região na época de sua colonização pelos portugueses. Uma estátua representando o cacique Tindiqueira está colocada na entrada do parque. Conta-se que o cacique indicou aos colonizadores o local onde seria instalada a Vila Nossa Senhora da Luz dos Pinhais. Dentro do parque encontramos o Memorial Ucraniano, uma das principais atrações do parque. A Igreja de São Miguel Arcanjo foi construída no final do século XIX pela comunidade de imigrantes ucranianos e é uma das construções ucranianas mais antigas do Brasil. Na área externa, vimos jardins floridos e pudemos até sentir o cheiro delicioso das flores. Para nossa diversão, encontramos vários pés de amora produzindo deliciosas frutas. A ferrovia Curitiba, Serra do Mar, Morretes, Paranaguá representa um extraordinário feito da engenharia no século XIX. Onde sua construção considerava impraticável por inúmeros engenheiros europeus da época, começou oficialmente em fevereiro de 1880 e durou 5 anos. Ao longo dos seus 110 quilômetros, tinha o objetivo de estreitar a relação entre as cidades do litoral paranaense e a capital do estado, com vistas de desenvolvimento social do litoral. Além disso, era imprescindível ligar ao porto de Paranaguá ao interior, para que se desse vazão à produção de grãos no estado. Essa é uma das mais famosas e belas viagens de trem do Brasil. É uma ferrovia dentro de reserva ecológica da Serra do Mar. Fomos descendo pelo meio da Mata Atlântica e nos emocionando com os locais onde ela estava mais preservada no país. Também vimos muitas pontes, túneis e viadutos. Passamos pelos seguintes locais: Represa Caiguava, Túnel Roça Nova, Represa do Rio Ipiranga, Santuário do Cadeado, Estação do Complexo Marumbi. E o que mais nos chamou a atenção? A Ponte São João, com 55 metros de altura, de onde se tem uma vista sensacional de toda a região de Paranaguá e Morretes. E o Viaduto do Carvalho, onde a passagem por este trecho provocava a sensação de estar voando, pois o abismo é bem alto. A serra veio com suas montanhas e abismo e a natureza tomou conta da paisagem. O dia estava perfeito, muito brilhante, não perdemos nenhuma paisagem. Após o belíssimo passeio de Litorina, chegamos na estação da cidade de Morretes, que possui esse nome em referência aos pequenos morros que circundam o município. Até o século XVI, a região atual do município era território dos índios Carijós. Em 1721, foi fundado oficialmente o povoado de Morretes. Essa é uma cidade famosa por seus restaurantes, que vendem um prato típico da região chamado barreado. Almoçamos no restaurante Ponte Velha e vimos o garçom demonstrando
o preparo do barreado. Após o almoço, fomos para o rio que passa ao lado do restaurante. Achamos muito legal. Além de nos divertirmos, ficamos observando como é linda a paisagem na cidade, as construções, os jardins e a ponte. Do pátio da igreja Nossa Senhora do Pilar, avistamos o Porto Barão de Tefé, um dos mais importantes portos do início do século passado, junto do terminal da Ponta do Félix. O município surgiu devido à devoção da Nossa Senhora do Pilar. No alto da colina está a fortaleza dessa igreja, com paredes largas de pedras, e por outro lado, delicada, simples e aconchegante, rodeada por montanhas e pela baía. O nome de Antonina é uma homenagem prestada ao príncipe da Beira, Dom Antônio, de Portugal, em 1797. Antonina é uma das mais antigas povoações do Paraná, cidade histórica cujos primeiros vestígios da ocupação foram encontradas nos sambaquis. Chegou o tão esperado passeio de barco até a Ilha do Mel. A travessia foi emocionante. Pudemos dirigir o barco, vimos vários golfinhos e navios. Finalmente, chegamos à Ilha do Mel, um ponto turístico de muita importância no estado do Paraná. Muitas pessoas consideram que a ilha tem as melhores praias do estado. A ilha, fazendo parte do município de Paranaguá, é administrada pelo Instituto Ambiental do Paraná e possui um restrito programa de manejo. Visitamos a Gruta das Encantadas. Descobrimos que esse é o patrimônio natural mais importante da Ilha do Mel. O Morro da Gruta, formado por um tipo de rocha chamado migmatito, é dividido por um meio de rocha negra, o diabásio. A gruta se formou pela ação do mar sobre o diabásio, menos resistente que o migmatito. A visita que tivemos dava a impressão de uma escada ao contrário. Não é permitida a tração animal ou a motor na ilha. Existem muitas áreas onde não é permitida a presença de visitantes. A ilha possui 4 pontos turísticos de destaque. Ao norte, a Fortaleza, no centro, Nova Brasília e o Farol das Conchas e ao sul, Encantadas. Para facilitar o acesso, foi construída uma passarela que leva até a entrada da gruta, mas não pudemos entrar devido à maré alta. Porém, a paisagem é maravilhosa. Registramos essa paisagem com várias fotos e, para completar, um delicioso banho de mar, aproveitando as delícias da praia. Almoçamos em um restaurante de Encantadas. Brincamos na praia, fizemos fotos das brincadeiras e fomos até Nova Brasília, com a finalidade de visitar o Farol das Conchas. Devido à pesada chuva que havia começado, tivemos que voltar. Com toda aquela chuva, a volta de barco deu um medinho. Fomos recebidos por funcionários que nos encaminharam a um salão, onde tivemos uma palestra com o gerente comercial financeiro, Leandro Claus. Para enriquecer a palestra, fizemos um passeio com o nosso ônibus dentro do porto. E nosso guia, o administrador Marcelo José Cardoso Dias, foi explicando todo o funcionamento das máquinas, para que servia, como carregava e descarregava navios e caminhões. Nunca poderíamos imaginar que para encher os porões de um navio são necessários 1.800 caminhões. No contexto histórico do estado do Paraná, o Porto de Paranaguá foi a porta de entrada para os primeiros povoadores do Paraná. E desde a segunda metade do século XVI, o porto sempre foi o principal exportador da região que mais produz produtos agrícolas do Brasil. Após as explicações, fizemos várias perguntas e fomos prontamente respondidos.
Recebemos muitos elogios dos funcionários pelas perguntas que fizemos, demonstrando que a palestra foi muito produtiva e nos ajudou a compreender muito bem o funcionamento do porto. O gerente comercial passou várias informações sobre o porto, entre elas que esse é o maior porto graneleiro da América Latina e começou sua história no antigo atracadouro de Paranaguá, em 1872, com a administração de particulares, batizado de Dom Pedro II, em homenagem ao Imperador do Brasil, em 1917. O governo do Paraná passou a administrar o Porto de Paranaguá, que recebeu melhorias que possibilitaram sua ascensão a maior porto do sul brasileiro. Em 1947, foi criada uma autarquia estadual que levou o nome de Administração do Porto de Paranaguá, APP. Em 1971, a administração dos dois portos paranaenses foi unificada, criando a Administração dos Portos de Paranaguá e Antonina. Atualmente, o Porto de Paranaguá é um dos mais importantes centros de comércio marítimo do mundo, unindo localização estratégica a uma das melhores infraestruturas portuárias da América Latina. Entre as principais cargas movimentadas em Paranaguá estão soja, farelo, milho, sal, açúcar, fertilizantes, containers, congelados derivados de petróleo, álcool e veículos. Aquário de Paranaguá. Em Paranaguá, visitamos uma grande atração turística, o Aquário Marinho de Paranaguá, espaço que abriga mais de 500 animais de diversas espécies, como tubarão-bambu, raias, estrelas do mar e até pinguins. O aquário foi feito pela empresa Catalina, como forma de compensar os impactos causados ao meio ambiente após a explosão de um navio em 2004, na Baía de Paranaguá. O local foi construído para trabalhar a educação ambiental dos visitantes e também contribuir para o desenvolvimento da região. A equipe técnica é formada por 2 biólogos, uma educadora ambiental e 16 estagiários nas áreas de manejo e educação ambiental. Achamos o espaço muito bonito e organizado. Podemos tocar em peixes, raias e outras espécies marinhas, além de conhecer pinguins, que são muito lindos, e tubarões. Depois da visita, compramos alguns souvenirs e apreciamos a vista de Paranaguá no mirante. Está certo que a nossa viagem é um roteiro em busca de conhecimento histórico, mas estávamos ansiosos em chegar ao Hotel do Sesc em Caiobá, localizando em frente ao mar, e aproveitar as delícias que são oferecidas. Lá existe um espaço muito grande a ser explorado. Piscinas, brinquedoteca, sala de informática, jogos, gincanas, academia, uma rica flora e fauna. Sim, fomos surpreendidos por diversos animais, entre eles um casal de corujas que habitam o local e sempre estavam lá por perto. Além de aconchegante, o hotel tem uma programação de cinema com várias informações do estado e da importância de registrarmos a nossa história. Naqueles dias estavam sendo apresentados os filmes O Preço da Paz e Narradores de Javé. Também tivemos a oportunidade de observar uma exposição de trabalhos realizados por crianças em homenagem ao Dia da Árvore. E assim encerramos nossa viagem conhecendo o Paraná. Saímos cheios de expectativas, retornamos cheios de conhecimentos. Durante esse período sentimos saudades das nossas casas, das nossas famílias, dos nossos pais. Mas temos certeza que nesses dias que convivemos juntos, tivemos um crescimento muito grande, não apenas na área do conhecimento, mas também como pessoas. Aprendemos a conviver com os erros e acertos dos amigos. Aprendemos a dividir o mesmo espaço, organizar nossas próprias malas.
nos aproximamos dos professores e sentíamos neles o apoio que precisávamos. Formamos uma grande família. Rimos muito, choramos muito, nos divertimos, aprendemos e escrevemos definitivamente nossa história no Colégio Estadual Marcelino Champagnat.